Olha a pergunta de hoje. Na verdade, não é uma pergunta. Vi você falando da importância de dar autonomia para as pessoas. Desculpe, mas isso é fantasia. Se eu der liberdade para os meus empregados, fecho as portas em um mês. Ok. No Caminhos da Liderança tem um módulo inteirinho só para falar de autonomia. E sem isso, não há liderança. Mas nesse post, eu quero lembrar todos os empresários, administradores, gestores, que quanto mais você controlar as pessoas, mais elas precisarão ser controladas. Supervisão, controle, mando, comando. Isso não foi inventado porque as pessoas são insolentes, descompromissadas e autocentradas. A gestão tal como a conhecemos hoje é que transformou os seres humanos nesse bicho insolente, descompromissado e autocentrado. Agora pense: sua empresa fechará as portas por ter empregados livres ou pelos comportamentos que você está gerando ao tirar a autonomia deles?